Prepara o almoço, prepara o jantar, prepara a cozinha, vamos começar. Antônio ligado esperando você e os convidados vem cá aprender. Prepara o arroz, feijão, bacalhau, batata frita, paixão nacional. Antônio ligado servindo você, sopa de ervilha também você vai ter. Vou preparar a delicinha, tô te esperando na cozinha. Comigo vai aprender. Foods of the World, sabor e qualidade, é culinária do mundo inteiro. Vou preparar a delicinha, tô te esperando na cozinha. Comigo vai aprender. Foods of the World, sabor e qualidade, é culinária do mundo inteiro. Prepara o almoço, prepara o jantar, prepara a cozinha, vamos começar. Antônio e Ricardo esperando você e os convidados vêm pra aprender. Olá, boa tarde, aqui de Londres fala o Ricardo Madeirense, Sandra Nunes, Antónia. Hey, hey. Vamos dar umas voltas, pá, vamos dar umas voltas. Vamos a mostrar um pouco da natureza e depois a Antónia vai cozinhar uma receita filipina!
good morning, welcome to my kitchen again. Okay guys, welcome. Antonia is cooking today is the Philippine dish. It's a sitaw adobo. So we have the recipe already Ricardo is showing. And sitaw adobo with hipon. Fish. And also guys, after that we have a fried pritong isda. Philippines dish. Okay, let's start. And begin. Pessoal, o António hoje vai cozinhar uma receita das Filipinas, vai cozinhar uma receita com feijão asiático e camarão e depois vai cozinhar outra receita com peixe, ok? E eu estou aqui a explicar em português porque ela teve a explicar em inglês, ok? E vejam estas delícias das Filipinas, hein? Aqui de Londres com o Ricardo Madeirense. António. Vamos à receita. We'll be right back.
pessoal, agora vamos comer, hein? Sandra, do you like it? Olá, amiga. E... olha, esta mesa aqui é tão bonita. E vamos comer. Espero que gostassem desta receita. Espero que gostassem desta receita feita pela Antónia, uma receita das Filipinas. E agora vamos comer. E até o próximo vídeo, hein? Compartilhar com o mundo. Aqui de Londres, com a Ricarda. Sandra Nunes. Olha! Mua! Mua! Let's eat, comer. Mua! Mua! Até o próximo vídeo, é pessoal? Até o próximo vídeo. Prepara o almoço, prepara o jantar, prepara a cozinha, vamos começar. Antônio e Ricardo esperando você e os convidados vem pra aprender. Prepara o arroz, feijão, bacalhau, batata frita, paixão nacional. Antônio e Ricardo servindo você, sopa de ervilha também você vai ter. Vou preparar a delicinha, tô te esperando na cozinha. The World, sabor e qualidade é culinária do mundo inteiro. Vou preparar a delicinha, tô te esperando na cozinha. Comigo vai aprender. Foods of the World, sabor e qualidade é culinária do mundo inteiro. Prepara o almoço, prepara o jantar, prepara a cozinha, vamos começar. Antônio e Ricardo esperando você e os convidados vêm pra aprender.